Leão Tolstói, ou Lev Tolstói, como é o nome dele em russo, né? Escreveu a morte de Ivan Ilitch quando ele tinha 52 anos, ou seja, em sua plena maturidade. Colocou a data da escritura do conto como sendo a de 1882. Por quê? Porque nessa data, de acordo com o seu relato, morreu Ivan Ilitch Golovin. Os jornais noticiaram e houve então o luto devido a uma personalidade jurídica da Rússia de então. Tolstói, conforme é sabido, foi um dos escritores mais perspicazes que conhecemos. Né? Ele tinha uma acuidade para descobrir os sentimentos, as sensações, os vieses, os pontos fracos e, naturalmente, os pontos fortes de suas personagens, que eram calcadas em conhecidos ou naquilo que ele tinha absorvido da natureza humana. Então, esse conto, ele é muito sintomático, porque ele apresenta essas características das personagens que comparecem e, ao mesmo tempo, existe uma transcendência no final do conto. Eu não vou adiantar para não diminuir o suspense, né? Uma transcendência para um nível mais alto da vida corriqueira e muitas vezes mesquinha, tal como ela é apresentada no conto. Bom, então, o conto começa com esse anúncio da morte dessa personalidade e as visitas que os amigos, os colegas de trabalho fazem à viúva na casa do Ivan Ilitch. Então aparecem dois amigos, Fyodor Vassilievich e Pyotr Ivanovich, que estão preocupados, antes de tudo, pela partida de whist que farão, que deveriam fazer na hora dessa visita e que então adiaram para depois da visita. Então, esse Pyotr vai chegando e de uma certa forma indeciso, começa a persignar-se, a fazer pequenas reverências, depois parou, começou a examinar o cadáver, que estava pesadamente estendido, com um rosto mais significativo do que o fora em vida. Eu vou repetir uma série de frases do próprio texto, para que vocês então sintam a finura, a propriedade e muitas vezes até a crueldade, não é, dessa descrição. Bem, o pensamento desse amigo, desse colega de trabalho, era justamente, como eu disse, na partida de whist que haveriam de fazer depois, mas parece que ele não estava destinado a jogar essa partida. Por quê? Porque a viúva o chamou. A viúva o chamou. Venha comigo, eu quero falar com o senhor. Antes que as exéquias comecem. Aí Pyotr Ivanovich suspirou duplamente pelo whist e pelas exéquias, diz o Tolstói, e foi então ouvir o que a viúva tinha a dizer. Fume, por favor, diz a viúva, enquanto começou a discutir com Sokolov, que era um empreendedor funerário, né? O preço que se deveria pagar pelo couro. Bom, virando-se a Pyotr, disse: bom,
com tanta coisa que eu tinha que fazer, mas os assuntos práticos me consolam. O que eu tenho a dizer-lhe é que eu queria saber se existe a possibilidade de eu conseguir do Tesouro Público uma quantia um pouco acima do que seria o normal. Porque as despesas são tantas, o senhor está vendo, que realmente eu gostaria de saber se existe um jeito. Bom, o Piotr não soube dar essa informação, não é? E diante disso, a viúva de uma certa forma despachou, não é? Não o reteve mais. Só lhe disse, o que eu quero dizer ao senhor é que o pobre sofreu terrivelmente nos últimos dias. Gritava continuamente. Ai, eu sofri demais. Mas ele estava consciente? Sim, ele estava consciente. Então, Piotr lembrou daquela testa e daquele nariz do colega, o nariz que fazia pressão sobre o lábio superior, e temeu por si. 3 dias de sofrimentos atrozes, antes da morte que custou a vir, descreveu a viúva. Muito bem. Foram realizadas as exéquias e os presentes, entre os quais estavam a filha noiva, de um juiz de instrução e o filho colegial, né? Uma série de empregados, particularmente Gerassimov, que era o empregado jovem, um mujik jovem que tomou conta do Ivan Ilitch até o fim, que cuidou do Ivan Ilitch porque o Ivan Ilitch se sentia bem com ele, nós vamos saber por quê. As exéquias realizadas, todo mundo se despediu e passamos então a falar de Ivan Ilitch. Quem era o Ivan Ilitch? Ele era, diz Tolstói, um funcionário típico, fiel cumpridor do que julgava seu papel, sentira-se atraído pelos superiores. Ele tinha admiração pelos superiores e procurava seguir as suas pegadas. Ele no passado teve ocasião de praticar atos que ele considerava vilanias. Mas, como homens de alta posição os haviam praticado antes dele, ele esqueceu-se deles. Deixou para trás. É preciso dizer que o Tolstói havia estudado direito. Ele havia estudado direito até o terceiro ano e depois abandonado a faculdade. E ele entendia muito bem de todas as filigranas do serviço público, não é? Particularmente as que diziam respeito ao direito. E aqui se trata de advogados, de juízes, não é? que vêm cumprimentar o Ivan Ilitch e da própria carreira dele. Bom, o Ivan Ilitch se estabeleceu logo após formado, graças à posição que o pai havia ocupado também. Também um medalhão da jurisprudência. E como o pai, ele tinha uma espécie de lema em latim, né? Porque no âmbito da jurisprudência, o latim é uma das línguas que trazem uma série de normas, uma série de frases lapidárias, né? Então, uma espécie de dilema que orientava a sua vida profissional era respite finem, considera o fim. Ou seja, não perca de vista o fim que se espera. Então, se estabeleceu graças ao pai, numa cidade da província, e passou 5 anos lá, e
nessa cidade de província, ele teve relações com uma dama provinciana, coisa normal para um jovem. Aí vem uma frase em francês, porque entre pessoas de uma certa classe, na Rússia, na época, o francês era a língua obrigatória, né? Era a segunda língua obrigatória. Il faut que jeunesse se passe. Né? Il faut que jeunesse se passe. E depois de 5 anos, então, passados na província, ele recebe o lugar de juiz de instrução. Recebe o lugar através de concurso que ele, no qual é aprovado. Então, ele manda fazer a toga na casa Kramer, que era uma das casas mais importantes, e adotou um tom de, entre aspas, leve descontentamento em relação ao governo. Então, um tom de leve descontentamento, ou seja, caracterizou seu liberalismo moderado e civismo burguês. Ele ganhava no whist, né, jogo de carteado, que ele praticava com os amigos, que era muito, muito comum na Rússia da época, não é? Durante muitos anos foi comum entre as classes abastadas. O próprio Tolstói jogava. Ele ganhava no whist porque ele refletia com rapidez e habilidade. Depois de 2 anos de ser juiz de instrução, casou-se com uma mulher da sociedade. Ela se apaixonou por ele. E os colegas das altas posições aprovavam o casamento. Ela era uma mulher bonita, bonita da boa sociedade. Bom, já no primeiro mês de gravidez, a mulher começou a fazer cenas de ciúmes. À medida que a gravidez ia adiantando, os ciúmes iam piorando, e isso fez com que o Ivan Ilitch passasse a encarar o serviço e as suas obrigações profissionais como a única, vamos dizer assim, aqui diz a única arma, não é? A única possibilidade que ele tinha de se esquivar dessa ambiência de ciúmes e de mau humor da mulher. Nasceu o filho, e com o filho as obrigações domésticas da mulher, apesar dos funcionários e dos empregados que havia na casa, foram aumentando. Bom, com isso, isso repercutiu no relacionamento dos dois e tornou maior a necessidade da criação de um mundo paralelo para ele. Passaram-se mais 5 anos, né? Depois de 7 anos, ele foi designado para uma outra província. Nessa outra província, outra cidade de província, a vida era mais cara, nasceram-lhe outros filhos, a mulher continuou cada vez mais resmungona e começou a haver uma certa hostilidade oculta no casal. Porém, o trabalho prosseguia bem e ele teve sucesso. Já tinha uma filha, vamos dizer, adolescente, e um filho no ginásio. Passaram-se 17 anos. Ele esperava o lugar de presidente do tribunal, numa cidade em que houvesse universidade, ou seja, uma cidade já não tão de província assim, mas na hora da designação, alguém lhe passou a perna e tomou seu lugar. Resultado, ele se sentiu lesado, resolveu abandonar a província e ir para São Petersburgo, que era a grande capital, não é? A grande capital cultural e organizativa da Rússia de então. E ele, então, resolveu abandonar o campo, resolveu abandonar a província e procurar em São Petersburgo um lugar que estivesse à altura daquilo que ele queria mesmo e, ao mesmo tempo, lhe desse um salário, um honorário bem maior. De fato, ele teve sorte, porque no trem
Ele encontrou antigos conhecidos, aos quais ele comunicou seu interesse em ficar em São Petersburgo, e graças a esses conhecidos, encontrou lugar em um ministério. Ele encontrou lugar em um ministério e, de fato, passou a ganhar bem mais e ao mesmo tempo sentiu-se recompensado de seus esforços, de seu trabalho passado e colocado num lugar que sempre desejara. Então, desde São Petersburgo, telegrafou a mulher, sentiu-se feliz, voltou à vila para pegar a família e mudar-se junto com a família para São Petersburgo. E, de uma certa forma, houve uma espécie de reconciliação com a mulher. Tá? Ele ficou pouco tempo na vila, o tempo para vender a propriedade, preparar a mudança, e já havia encontrado em São Petersburgo um apartamento encantador que ele decorou idealmente, né? Pois o apartamento se aproximava do ideal que ele havia formado. Os objetos que comprava para a decoração do apartamento era particularmente distinto, e ele mesmo diz: "Noto que renasci uns 15 anos, ou seja, noto que rejuvenesci uns 15 anos. Essa felicidade, esse estado de encantação, tanto dele como da família, se prolongou até outubro. Um certo dia, ele estava ajeitando a cortina, não é? No, dando os últimos retoques desse apartamento, e escorregou do banquinho, caiu. E não deu importância. A mulher quis saber do tombo, mas ele falou: "Não é nada, isso aí é coisa que passa rápido." Afinal, a vida dele estava plena. De manhã ele ia para o Palácio de Justiça, voltava para casa no almoço, a vida corria agradável, fácil, correta, conseguia separar o oficial da vida corrente e cuidava do seu salão, né, uma vez por semana, que se parecia com outros salões, uma vez que eles haviam aberto a casa para a melhor sociedade. Tudo corria bem, a não ser que começou a sentir uma dorzinha desagradável do lado esquerdo da barriga e um gosto ruim na boca. Achou que não seria nada, mas começou a ter acesso de mau humor. O gênio tornou-se difícil, a culpa de tudo era atribuída à mulher. Quanto mais, a mulher também reagia, não é? Ela tinha pena de si e tinha raiva do marido. Chegava a desejar em seu íntimo que ele morresse, mas se ele morresse, acabariam as entradas. Então, um estado de irritação mútua. O médico era chamado, ele se manifestava de forma muito impessoal, não é? Mesma atitude que os juízes tinham para com os solicitantes, não é? O médico tinha para com ele: "Não, isso vai passar, não se preocupe, isso vai se encontrar uma forma, o organismo vai reagir." Mas a dorzinha não passava. Passou a se desinteressar pela família, passou a sentir-se triste, a achar que tudo era triste, a preocupar-se por questões de saúde e doença. Qualquer contrariedade abatia, seus raciocínios eram contraditórios, queria paz, mas buscava a ira, e ia piorando aos poucos. Procuraram um médico homeopata, deixou de acreditar nos médicos, a família passou a considerá-lo um estorvo e zombava dele com essas manias médicas que ele havia adquirido.
Assim nunca ficarás curado e nos atormentarás o tempo inteiro. Bom, afinal, ele tinha a sensação que a vida estava envenenada e que o veneno penetrava cada vez mais em seu ser. Passaram-se 2 meses. Chegou o cunhado e disse à mulher dele, a mulher do Ivan Ilitch: mas não, você não está vendo que ele é um homem morto? A mulher ficou abismadíssima e dessa vez resolveu procurar um médico sem problemas financeiros, ou seja, sem se preocupar com o quanto custaria, não é? Um médico especialista. E o médico encontrou alguma coisa no intestino, depois alguma coisa no fígado, afinal, uma série de problemas. E o problema, na verdade, passou a aparecer para o próprio Ivan Ilitch um problema da vida e da morte. Onde estarei quando eu deixarei de existir? A vida que eu tive, para que tudo que eu fiz? O terror começou a invadi-lo e sentiu falta de ar. A mulher sugeriu mais um especialista e ele olhou-a com expressão malévola e disse: não. Ela beijou-o na testa e ele sentiu ódio pela mulher. Não podia compreender a ideia de que iria morrer. Dizia a si mesmo: Caio é homem. Os homens são mortais. Logo, Caio é mortal. Mas Caio não sou eu. Ai, dizia ele, será possível que só a dor que eu sinto seja verdade? Então se embaraçava, cometia erros de pensamento e a dor continuava lentamente. E lentamente invadiu um horror frio. No terceiro mês da enfermidade, ele começou a tomar ópio, morfina e a precisar de que alguém o ajudasse em suas necessidades fisiológicas mais íntimas. Chamaram então Gerásimo, que era um camponês jovem a serviço da família, que fazia tudo bem feito, com alegria, e era então um contraste muito grande com o próprio Ivan Ilitch. Segura meus pés no alto, pedia Ivan Ilitch aí. E quando o Gerásimo segurava seus pés no alto, ele tinha a sensação de que melhorava. Então o Gerásimo, todo dia, muitas horas durante o dia, ficava segurando os pés sobre os ombros. E sua força, sua energia, sua alegria de viver apaziguavam um pouco o Ivan Ilitch. O único que o compreendia, o único que não mentia, era Gerásimo. Porque os outros, quando vinham visitá-lo, vinham sempre com aquelas frases feitas de mentiras douradas, não é? Bem, aí um dia chegou o filho ginasiano visitá-lo e ele reparou nas olheiras do filho. O filho tinha as olheiras escuras, profundas, e ele sentiu uma leve compaixão. Sentiu uma leve compaixão pelo filho. E o filho tinha compaixão por ele. Então, a hora que o filho saiu do quarto, ele chorou. Ele teve um acesso de choro
de pena do filho. Bem. De repente, tudo o que tinha vivido voltou-lhe à lembrança. Ele repassou com a mente tudo o que ele tinha vivido e chegou à conclusão de que havia sido tudo completamente desimportante, a não ser algumas recordações de sua meninice. O resto era insignificante, era constituído por uma série de rotinas quase vis e situações, a afetação, o mau hálito da mulher, os filhos mortos, os momentos miseráveis que ele tinha passado, inclusive em termos dessas vilanias, não é, que haviam sido referidas antes, em relação ao seu trabalho de juiz. Mas por que que ele tinha que morrer sofrendo? E por que que ele tinha que morrer? Algo não estava claro. Qual era o mistério da vida? E qual era o mistério da morte? Os últimos dias já não saía do divã, ele ficava deitado entre o desespero e a esperança, numa grande solidão, vivia por meio de lembranças do passado, do passado da sua infância, e quando vinha a mulher ou a filha visitá-lo, e dizendo: deixe-me morrer tranquilo, pelo amor de Deus. A filha então dizia para a mamãe: eu tenho medo, eu tenho pena do papai, mas por que ele nos atormenta? Bom, então, Ivan Ilitch, coroando todas as suas lembranças, todos esses pensamentos de sua vida passada, não é? Ele dizia: se minha vida consciente não foi como devia ser, então o que resta? Se eu gastei mal minha vida, o que resta então? Bem, o seu estado foi piorando, a mulher sugeriu que ele comungasse, ele mandou-a embora, começou a gritar 3 dias sem interrupção. Perdeu a noção do tempo, sentia-se preso dentro de uma bola negra, dentro de um saco negro. Só que aquilo que o impedia de encontrar uma saída desse saco negro era achar que em certos momentos a sua vida tinha estado boa. Quais foram os momentos bons da minha vida? Bom, na hora em que abre a porta, entra o filho e beija a mão do Ivan Ilitch, não é? E ele olha para o filho e sente pena do filho, começa a ver uma luz, começa a ver uma luzinha no fundo desse saco. A pena que ele sentia pelo filho aumentou e começou a sentir pena da mulher. No fundo, a mulher havia sido a companheira dele, havia gostado dele, e ele tinha maltratado essa mulher, não é? Mas era tão simples. Era tão simples evitar que sofresse, não é? Então, ele nessa hora sentiu uma grande compaixão pelos familiares que estavam à sua volta, não é? Até pela filha, que estava com o rosto cheio de lágrimas, e quis dizer perdão. Quis dizer perdão, mas as palavras não saíram.
O que saiu, o que desapareceu, foi o terror que ele tinha pela morte. À medida que o terror ia desaparecendo, ele descobria que em lugar do terror havia essa luz que aumentava cada vez mais. Aumentava a tal ponto que ele ficou ofuscado. E ele disse: Então é isto. Acabou-se a morte. A morte já não existe. Aspirou o ar, esticou-se e morreu. O conto eu delonguei-me um pouco porque eu quis repetir alguns trechos do próprio Tolstói, né, para vocês poderem ter acompanhado toda a evolução dessa agonia, não é? E eventualmente também da vida dele. Dizem os críticos que essa luz que ele vê é algo que tem a ver com a doutrina do hinduísmo, que o Tolstói praticava nos últimos anos da vida dele. É uma doutrina que o apaziguava intimamente e que esse brilho, essa luz, esse clarão que aparece de repente é um dos fenômenos previstos pela doutrina da religião hinduísta. Agora, pode ser que a ideia lhe tenha vindo dessas leituras, mas dentro das perspectivas tolstoianas, a grande decifração do conto está nessa compaixão que ele sente para com os outros. Então, no momento em que ele consegue sentir pena da mulher, pena dos filhos, que o incomodavam tanto, que o irritavam tanto, essa pena, essa compaixão é uma espécie de amor. E a descoberta desse amor último é uma das grandes propostas de Tolstói. De Tolstói propõe esse amor como sendo fundamental na vida e como sendo então um acompanhamento ideal para a vida do homem e para a morte, a qual, no caso, chegou Ivan Ilitch. Havendo esse amor, não há terror da morte, não há choques abruptos. A natureza vai levando o ser humano do nascimento ao fim, de uma forma harmoniosa e de uma forma sem sobressaltos e sem terror, sem desespero. É isso que o conto quer dizer.